Tudo bem? Beleza? Queria te falar da volta e da reação da arquibancada até na sua entrada, incrível, né? Uma ovação, enfim. Eu senti até você meio estranho ali, né? Foi um negócio meio ruim. Emocionante, né? É difícil até falar um pouco, porque foi uma vida aqui dentro, né? E não tive uma despedida de poder realmente me despedir do torcedor e receber o carinho desde que eu cheguei para aquecer até a hora que acabou o jogo. Mostra que o que eu fiz nesses anos ficou marcado para o torcedor, ficou marcado para mim. Essas coisas que, na verdade, te levam no futebol, né? Que, às vezes, a gente pensa só nos resultados e são coisas assim que acabam gravados mesmo na sua memória. Então, foi especial para mim receber esse carinho. Fico feliz por ter feito uma trajetória muito linda dentro do clube. Quando você pisou no gramado e o estádio aplaudiu até no meio de um jogo, aquilo, o que passa na cabeça? Ah, emociona, né, cara? E ao mesmo tempo você tem que estar concentrado no jogo, tem que estar. Mas, como eu falei, uma vida aqui dentro, de conquistas e momentos também difíceis, e conseguir escrever uma história bonita dentro de um clube como o Corinthians. Ter o reconhecimento do torcedor, reconhecimento dos amigos que aqui ainda estão. Então, foi uma coisa que eu vou guardar com carinho, com certeza. Renato, você fica à vontade de jogar, pisar no campo de novo? Só ficar no banco hoje, infelizmente, trouxe uma boa lembrança, né, da torcida, mas o jogar faltou? Não, a gente está numa sequência muito grande de jogos. Eu vinha jogando bastante, tive um problema que interrompeu a sequência, então estou voltando agora. E agora a gente tem jogo praticamente quarta domingo. Então tem que estar com a cabeça boa, com o corpo bom para poder aguentar essa maratona. Renato, o resultado foi justo ou você achou o 3-0 exagerado? A gente sabia que a gente estava com 2 dias a menos de descanso. Num jogo desgastante que foi no Paraguai. Perdemos 2 jogadores importantes, né? O Samuel sentiu um negócio no pé, o André no joelho. Então o time, claro, se você perde o André, você acaba perdendo um pouquinho. Mas você tem que usar isso como aprendizado para a gente poder crescer nesses jogos.